quem ainda não sabe, este evento é destinado a entidades carentes aqui da cidade de Apucarana. Contamos com parceiros aí em nossa cidade aí. Anderson Namba do canal 38 vai estar colocando lá pra gente as imagens do canal 38, beleza? Um evento aí beneficente em prol do Lar São Vicente e Casa da Misericórdia. Agradecimentos a todos que estão presentes no nosso evento aqui na cidade de Apucarana, BR 369. Seja bem-vindo, seja bem-vinda, você também! Presente no evento aí, cobertura total, canal 38. Anderson Namba está presente aqui no nosso evento, aqui no antigo Shopping Tropical, na cidade de Apucarana. Grupo líder, olha que bacana, o pessoal de Londrina aqui, detonando na região de Apucarana.